Fala, turma, beleza? Tranquilo? Para quem não me conhece, o Ryan aqui da Auto Center Moriá, aqui no Valparaíso, fica localizado aqui na Morada Nobre, na rua 6, ok? O telefone para contato na descrição do vídeo. Vamos lá? Tucson 2.0, 16 válvulas. O barulho dela na parte traseira, vou tirar essa máscara aqui. Então tá tendo um barulho aqui nesse espino, né, da pinça. Então esse daí é o defeito dela. Nós vamos remover as pinças, levar para o torneiro, fazer o enchimento e colocar de volta no veículo, beleza? Aqui com a pinça removida a gente pode perceber, ó, que tem uma folga aqui, ó, um desgaste devido ao tempo de uso. Então aqui, ó, olha aí, ó. Então a gente vai fazer o enchimento, mostrar para vocês como é que vai ser feito lá o procedimento no torneiro e ser colocado de volta para resolver o problema do cliente aí. Bom, pessoal, chegou aqui os pinos novos para Tucson, né? Nós já vamos finalizar aqui o serviço dela. Só mostrar para vocês a diferença que tá os pinos aqui, ó. Aqui nós estamos com os 4 pinos que estavam nela, que estavam fazendo barulho, e aqui os pinos que foram feitos, né? Aqui, ó, vou deixar aqui fechado, que é ajustado na medida dele. Olha aí, ó, bem justo, né? Se nós pegarmos os outros que estavam aqui, ó, a quantidade de folga que dá, ó. Olha aí, ó. Todos eles, ó. Mas já esse aqui, ó, entra bem justinho, tá dando 4.4 milímetros. Pessoal, Elantra 2.0, 16 válvulas, tá marcando 80 mil quilômetros. E esse carro chegou até nós com reclamação de falha, né, mais ou menos uns 15 dias atrás. Foi trocado vela, foi trocado filtro de ar e o cliente ficou de retornar para fazer a troca da bobina, né? Nós tínhamos uma bobina para teste, colocamos a bobina e ele ficou de retornar para trocar a bobina. Teve uma reclamação também a respeito do freio desse carro. Qual seria? O cliente estava percebendo que quando ele freava o carro, o ABS estava acionando. E no acionamento do ABS, o carro ele jogava um pouco de lado, né? Jogava um pouco para o lado direito. Então, ele também estava com um barulho na suspensão. Então, o barulho na suspensão foi identificado aqui a barra axial dele, né? Que vai ser trocada. Ela está com folga dos dois lados, então vai ser trocada a barra axial. Com relação à questão do freio, nós podemos perceber aqui que esse disco está com uma rebarba bem grande. Apesar de não ter chegado no limite ainda, não compensa ser tirado o material dela porque o preço do disco é relativamente barato. Com relação às pastilhas de freio, a reclamação do cliente do freio é devido a essa situação aqui, ó. A pastilha de freio ela não está fazendo um assentamento completo no disco. E aí o que acontece? Ela pega somente nessas duas laterais aqui e não freia corretamente o carro. Então o carro está ficando ruim de freio devido ao disco ter essa quantidade de rebarba aqui. Então vai ser trocado essas pastilhas, vai ser trocado aqui as barras axial. E também vai ser trocada a bobina de ignição que chegou nova.
né? Então aqui tá a bobina de ignição. Vai. Pessoal, Jetta 2.5, 2008 ele, tá com seus 220 mais ou menos quilômetros já rodado, 220 mil rodado. Ele chegou até nós com reclamação de freio, ele tá com alguns problemas também com relação ao câmbio automático, ele vai ser levado para um profissional que mexe com câmbio automático para mexer. E nós fizemos aqui a troca do cilindro mestre desse carro, porque o freio estava muito baixo, muito ruim de freio, devido a essa peça. O cilindro mestre desse carro, o cliente que fez a compra dele trouxe para nós um cilindro mestre usado, né? Nós não recomendamos, mas o cliente fez a compra, né? Se responsabilizou pela peça, e ele é uma peça relativamente barata, né? Um cilindro mestre desse novo você encontra aí na base de uns R$ 1.500, R$ 1.400. Então, nós podemos ver aqui que ele tem um local aqui onde vai o sensor, né? O sensor de freio, para identificar a posição que está o freio aqui do condutor do veículo. Então, devido a essa questão aqui, é que esse cilindro custa, né, esse valor todo. Então, o cilindro mestre trocado, não tive tempo de mostrar a troca, né, mas já está trocado, já está resolvido o problema e ficou bom o veículo aí. Seguindo aqui com a manutenção da oficina, o cliente reclamou nesse carro aqui com relação ao barulho na parte de suspensão. Ele disse que está ouvindo um barulhinho, né? Então a gente levantou aqui para tentar identificar. E olha só como é que está a situação aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é o barulhinho que ele disse que estava ouvindo. Eu não sei como é que vai ser quando tiver um barulhão, né? Mais tranquilo. Aí que vai ter que ser feito, né? Trocar a bucha da barra estabilizadora, trocar esses morcegos aqui da frente. Aqui a gente chama de morcego, viu? Então, e tirar um pouco desse barro aqui. Eu acho que esse carro deve estar consumindo muito, deve ter uns 10 kg de barro aqui a mais. E aí o carro fica um pouquinho mais pesado. Mas vamos seguir aí com a manutenção. Fala galera, beleza? Quando dá assim 7h20 da noite e a gente tá aqui com uma Saveiro, olha aí, ó, uma Saveiro G4, motor 1.8 AP e olha lá, scanner ligado. Olha lá, manômetro de pressão de combustível corretamente. Significa que o problema é sério. E aí o que acontece? O cliente levou esse carro no Lava Jato e disse que após sair de lá ele percebeu que o carro começou a falhar na marcha lenta. Já foi trocado o bico injetor, foi trocado vela, foi trocado bomba de combustível e não resolveu o problema. O carro já foi em outra oficina e agora está aqui com a gente para tentar resolver esse problema. Foi trocado cabo de vela também, né? Então já foi trocado uma porção de coisa, já foi gasto um bocado de dinheiro e o problema continua. Então vou mostrar para vocês aqui que o scanner não está acusando nenhuma falha. Olha aqui, ó.
Nenhuma falha, tá vendo? Nas leituras aqui tá tudo 100%. Sensor de marcha lenta funcionando corretamente. Bomba de combustível funcionando corretamente. E aí quando você se depara com esse tipo de coisa, você se pergunta, e agora, né? Ficou curioso para saber o defeito desse carro? Nós vamos colocar ele no próximo vídeo, beleza? Enquanto isso, se inscreva no canal, deixa seu like e compartilhe o vídeo. Valeu, galera!